Olá, amigos. Eu sou a Bela. Eu sou o Matheus. E hoje nós vamos começar a gravar a terceira temporada do nosso programa Lavandas na Janela, que é um programa de entrevistas, né, no formato de perguntas e respostas, um programa bem dinâmico, onde vocês vão poder conhecer um pouquinho mais do nosso centro, das pessoas que o compõem. Então, vamos lá? Hoje é uma entrevista com os fundadores do Grange, a Simone, a Gilmara e o Marco. Tudo bem com Oi, vocês, gente. pessoal? Tudo Oi, bem? Tudo gente, bem? tudo bem? Então vamos lá. A primeira pergunta é para a Gilmara. E a gente quer saber como foi que tudo começou? Como que o Gresg começou? Bem, gente, é muito bom estar aqui conversando com vocês nesse programa tão maravilhoso que a gente gosta sempre de estar, né, conversando, esclarecendo. E foi uma ótima iniciativa vocês terem resolvido fazer esse programa começando com a gente, viu? Então, É como que uma a gente honra estar aqui com começou? vocês. Ah, obrigada. Como é que a gente começou? Na verdade, eu, Marco e a Simone, a gente sempre, né, fomos espíritas e aí a gente tinha muita curiosidade em aprofundar os estudos e a gente resolveu, na verdade, se juntar para fazer esse estudo guiado, né? A gente se juntava uma vez por semana para poder fazer esse estudo. E aí, depois o Rodrigo e a Bárbara, e as coisas foram, né, aumentando até que a gente resolveu convidar outras pessoas. E aí a gente começou, percebeu que, na verdade, a gente estava formando um grupo que, de repente, ficou um grupo grande, né? E aí a gente resolveu abrir para mais pessoas. Eu acho que a gente pode dizer que foi, o interesse comum que nos uniu, e aí a gente está aqui agora. Ah, graças a Deus, né? É muito bom isso, né? Então vamos lá para a nossa próxima pergunta, né? Agora é a vez do Marco, que possa nos esclarecer um pouco mais o que é o Saint-Germain, né? Essa coisa que a gente sempre fica se perguntando, quem é esse ser, né, de luz que está sempre presente no Gresby, né? Boa pergunta. Olá, pessoal. Muito legal estar participando aqui. Essa pergunta que você fez, Matheus, é uma pergunta muito comum, né? Muito clássica de alguém que vem conhecer o Gresg, né? Tá, por que Gresg? De onde vem Saint-Germain? E vou explicar de maneira resumida, né? Saint-Germain é um espírito de luz, um espírito muito evoluído, que nos dá a honra de ser o mentor do nosso trabalho, de estar perto da gente, orientando, passando tudo o que a gente precisa para poder seguir nesse trabalho de amor. E ele é um mentor que tem um espírito que tem como uma de suas potencialidades, né, como uma de suas habilidades, trabalhar com a chama violeta da transmutação, que também é chamado de chama violeta de Saint-Germain. Não é à toa que nossas, né, nossos símbolos, nossa camisa tem essa cor roxa, porque vem dessa, né, estou mostrando aí, vem dessa energia. A chama violeta é uma chama que vem para purificar, para transmutar, né? Para identificar o que não está bem nos ambientes, nas pessoas, no em tudo que nos cerca e transformar no universo em coisas positivas, em forma de harmonia, de paz. Isso representa um pouquinho da nossa essência, tentar ser paz, tentar trazer harmonia para todo mundo. Sim, muito bonito isso, né? Ver essa chama aqui que está sempre no nosso peito e que é nosso símbolo, né? Ouvi dizer por aí que você fez um texto. Ah, Simone. Ouvi dizer por aí que você fez um texto muito esclarecedor sobre isso, né? Tá lá no nosso site, na nossa coluna. Quando vocês puderem, gente, confiram. Vamos fazer E propaganda, vamos. né? Entrem lá, É, tem. grege.org, para vocês poderem entrar, ver o site, tem muita coisa legal, né? Sim. E agora vamos para a pergunta da Simone. A gente quer saber como se dá o trabalho com os mentores da casa, né? Porque é uma coisa que muita gente pergunta. Como é que a gente faz com as intuições? Quem é que vem? Como é que é? Como se Pois dá é, esse trabalho? a gente tem encontro com os nossos mentores, não é? Através de mesas mediúnicas que a gente trabalha, através de reuniões de instrução, né? Que acontecem com a gente, também com alguns trabalhadores da casa. Enfim, a gente tem semanalmente alguns tipos de exercícios que a gente fala, né? Para receber as inspirações deles e seguir adiante. Então, a espiritualidade da nossa casa é essencial para a gente, né? É a essencialidade são os mentores que trabalham com o Saint-Germain,
mentores que trabalham com essa linda chama violeta, né? E eles são preponderantes na nossa vida, no nosso trabalho, do Grege, e a gente segue muito aquilo que eles preconizam para a gente, aquilo que eles trazem para a gente. Sim. Consegui responder ou mais algum detalhe que você conseguiu? É que é uma dúvida bem comum, né? As pessoas sempre perguntam se é Saint Germain diretamente o mentor, e a gente sempre gosta de explicar que é esse grupo, né? Que... Exatamente. Saint Germain, como o Marco falou, é o nosso mentor, vamos dizer assim, é o ser de super luz, né? Uhum. E com ele a gente tem os nossos mentores que trabalham diretamente com o Saint Germain, e eles sim trabalham conosco. Nós não trabalhamos diretamente com o Saint Germain, digo, nós vamos falar com o Saint Germain, não é assim. A gente fala com os mentores que trabalham com o Saint Germain e trazem para a gente todo o conhecimento da chama violeta, como fazer, que caminho seguir, né? Uhum. Muito obrigada. Muito obrigado. Agora vai mais uma pergunta para o Marco, né? E como se relaciona a teoria com a prática? Né, no Gresge. Muitas pessoas acabam ficando assim, a gente só escuta muito palestra sobre o que tem que fazer caridade, mas como se relaciona essa teoria com a prática? Boa também, Matheus. Acho que é importante falar isso, né, que a gente tem que estudar, se preparar, mas que as coisas precisam de ação, né? A gente precisa fazer aquilo também na prática diária. Então, vários trabalhos que a gente faz lá, o autocura, na ideia de tentar ajudar as pessoas a se reformarem, curarem doenças físicas, mentais, espirituais. Nossos trabalhos de caridade, as visitas às instituições, a todas as casas que a gente ajuda, a gente também recebe ajuda de muita gente, até um agradecimento ficando aqui. A gente sempre que cria uma campanha, a gente recebe muito amor, muita dedicação de muitas pessoas. Os nossos trabalhos do Caravaneiros, que é um trabalho bem legal, onde a gente tem um grupo que é responsável por trabalhar, levar as doações, atingir diversos lares, diversas casas que a gente tem contato, né? Então, assim, sempre no nosso trabalho a gente busca, claro, se preparar, estudar, mas também agir. Tentar fazer o bem no dia a dia, tentar buscar, tentar correr atrás realmente de ajudar, porque no fundo, tudo é caridade, né? A gente tem que ser... A base do que a gente tem que fazer é sempre ser caridoso. E a caridade precisa de ação. Ela precisa ser uma caridade ativa, onde a gente possa estar agindo em prol dos outros, né? Sim, com certeza. Muito legal. Agora, uma outra pergunta para a Simone. A gente quer saber, né? Aproveitar que o Marco já trouxe aí o autocura, já trouxe as nossas caridades. Então, quer dizer, o Gresg não é somente palestras, né? Nós temos várias células de trabalho. Você pode contar um pouquinho para a gente quais são essas células? Vocês têm tempo? Muito bem, a gente tem assim várias células de trabalho, né? Eu vou dizer algumas, aí peço a ajuda de vocês, se eu não me lembrar de todas, para a gente poder conversar. A primeira célula de trabalho que eu vou falar é sobre Jornada pela Vida, né? A gente começou ano passado um trabalho lindo, falando do suicídio, falando sobre as causas do suicídio. O interessante é que a gente tirou aquela ideia de só setembro, né? Nós falamos do suicídio o ano inteiro, conversando sobre maneiras de melhorar, maneiras de se sentir melhor. Então, nesse projeto, né, Jornada pela Vida, que vocês bem sabem, né? Afinal, vocês fazem parte desse projeto, a gente tem rodas de conversa. E as rodas de conversa, elas falam justamente desse tópico. É aquela coisa de que falar é a melhor opção. Então, a gente tem vários palestrantes, amigos nossos, a gente tem a parceria de uma pessoa muito querida para a gente, que é da nossa família também, que é o Ricardo Guimaroski, né? Então, é bem legal. Bom, fora a Jornada pela Vida, a gente tem os podcasts, né? Onde a gente trabalha com... Por exemplo, esse ano a gente está trabalhando com Minuto de Sabedoria e A Hora da História para Crianças. São histórias contadas para crianças, né? Bem legal. Bom, a gente tem também as nossas correntes de prece. A gente tem, toda segunda e quarta, a gente tem correntes de preces e vários trabalhadores fazem parte. Nós temos cursos, né? Muitos deles são com o nosso super amigo Guaraci, né? A gente fez os chakras, o Caminho da Luz, está fazendo agora. Tem um outro que vai ser surpresa aí para todo mundo. Show de bola, como se diz, né? Tivemos Evolução em Dois Mundos. Toda terça-feira a gente tem o Abrindo Evangelho, né? Em que o abre o evangelho e conversa com as pessoas.
Gente, me ajuda aí que eu tô perdida, não me lembro mais. Tem tanta coisa que a gente fica tão feliz, né? É engraçado que essa pandemia, ela trouxe muita coisa diferente pra gente, né? A gente tinha muita coisa, tinha coisas na nossa casa, mas quando veio a pandemia, a gente criou, vamos dizer, uma sala, um grupo de estudos, né, Bela? Online. Sim. Então, dele vieram várias coisas. Ah, a gente tem um papo com o Gresger, com o Alexandre Bulhões, que ele traz pra gente tópicos sobre como ser feliz. Então, a gente conversa, são encontros menores, e a gente pode falar. Temos a grupoterapia também. Mais alguma coisa, Marcos e Mari, vocês dois que queiram acrescentar, que eu, de repente, não tenha falado? O jovem Gresg, né? O jovem Gresg que vem aí com muita coisa. Tem um site da gente também. O site da gente tem colunas fantásticas. Duas vezes por mês, no mínimo, a gente tem aí colunas. No nosso Instagram, a gente está falando muito sobre vícios, né? A gente tem sempre várias coisas, vários tópicos interessantes para os jovens. Há um momento de descompressão, né? Que segundas e quartas a gente tem com a Tayane aí, momentos de yoga para iniciantes. Então tem muita coisa, gente. E eu esqueci alguma coisa? Acho que é bem por aí. Já deu para perceber que a gente pode aprender de várias formas aqui dentro. Seja meditando, seja lendo, seja vendo as palestras ou ouvindo os podcasts. Tem para todos os tipos de pessoa, não é mesmo? Todos os tipos de atividades. Com certeza. Uma coisa que eu queria falar, do ler é transformar, né? A gente tem uma campanha para o pessoal saber que é muito importante, que esse ano a gente diz o seguinte: a gente tem que alcançar todos os trabalhadores, todo mundo da nossa família, 8 livros por mês. Por ano, quero dizer, por mês não, gente. Por ano. Então, por mês não dá, né? A gente tem postagens, a gente tem o Lucas que trabalha com a gente também, trazendo os livros que não são espíritas, a Mariana que traz livros espíritas, então tem muita coisa. É todo mundo um trabalho muito bonito. E muito completo. Dá muito orgulho disso. Então, vamos lá para mais uma pergunta. Essa vai para a tia Mara. Os cursos e atividades do Gresg são pagos? Acho que é uma pergunta bem frequente, né? De tipo, será que realmente tem que pagar palestra? Tem que pagar alguma coisa, alguma quantia para estar presente, para fazer algum tipo de atividade no Gresg? É verdade, Matheus. A verdade é que a gente recebe muito essa pergunta, né? E a gente tem que lembrar sempre que a grande bandeira do Espiritismo, né, a mensagem que os Espíritos trazem para a gente, é que dá de graça o que de graça recebeu. Eu acho que, assim, a gente tem, graças a Deus, a bênção de poder estar aqui divulgando um pouquinho essa doutrina, ajudando, né, uns aos outros, porque a gente está sempre se ajudando. Eu acho que isso é o mais importante. Eu acho que essa ideia de que a gente junto, a gente consegue, na verdade, superar mais as coisas, né? Eu acho que é por aí. Então, não é pago, né? Todas as palestras, todos esses cursos que a gente oferece, presenciais e não presenciais. A Simone esqueceu de falar dos nossos seminários, que a gente, presencialmente, a gente teve alguns seminários maravilhosos e fizemos alguns, vamos fazer ao longo do ano, alguns outros online, né? Mas nada disso é pago, né? A gente tem que pensar bastante que, na verdade, o que a gente tem que fazer é estudar. E a gente aqui está para isso, né? Para poder, de alguma forma, estar aí divulgando a nossa doutrina e chamando as pessoas para estudar, para conhecer um pouquinho mais. E esse conhecimento, com certeza, transforma as nossas vidas. Eu acho que esse é o fundo, né? Que a gente pode estar junto aqui, se apoiando, se incentivando, e a gente vai crescendo junto. Acho que a palavra realmente é isso, né? Transformar. Transformar em conhecimento, em aprendizado, tudo isso leva essa palavra realmente, assim. Muita gratidão. Eu acho que o mais importante, assim, às vezes as pessoas, né, têm essa coisa de... O que a pandemia também possibilitou, da gente ter essa facilidade de não ter que se deslocar, de poder acessar os cursos que a Simone falou online, que estão lá no YouTube, né? Então, na verdade, a gente tenta trazer o máximo de conhecimento para as pessoas poderem se inspirar, na verdade, e começar. Eu acho que é por aí. Né? Porque muitas vezes a gente tem sempre aquela coisa de dar desculpa, ah, eu não tenho tempo, eu não posso agora, ou na hora que a gente coloca a palestra ao vivo e tal,
mas ela fica lá gravada. Então, sabe, são milhões de pessoas assim que podem se beneficiar. E outra coisa, a gente tem assim, vários colaboradores que estão assim nos abençoando com várias palestras maravilhosas, o Guaraci, a Serrana, o Ricardo, são nossos amigos do coração que estão aqui compartilhando isso com a gente. Isso a gente quer levar para o mundo, na verdade. Com certeza. Agora sou eu, né? a próxima pergunta é de novo para a Simone. E a gente quer saber se o Greg, assim, as pessoas normalmente perguntam se o Greg trabalha com mesa mediúnica nas reuniões públicas. Não, a gente trabalha com mesa mediúnica no trabalho interno do Greg. E algumas pessoas são chamadas, mas não todas. É um trabalho. A gente trabalha muito com os irmãos suicidas, a gente tem um trabalho voltado para os irmãos suicidas. Mas não é aberto ao público esse trabalho. Por enquanto, não. Perfeito. Mais uma pergunta para o Marco. Vamos lá. É preciso ter conhecimentos prévios da doutrina para participar das atividades? Também pergunta comum, né? Bem clássica de aparecer. Não tem nenhuma restrição. A gente aqui quer poder receber todo tipo de conhecimento, todas as pessoas que queiram vir conhecer, que queiram estar junto com nossa família Gregg, nosso grupo de amor, né? A gente tem trabalhos que variam muito de perfil, tem trabalhos que são um pouco mais complexos, por vezes a pessoa tem uma base prévia, é quase necessário, mas também tem cursos para iniciantes, tem coisas que são desenvolvidas de maneira desde o princípio para a gente vai ter aí acontecendo vários tipos de trabalho, como a gente viu, né? Nas respostas antes aí, tem tanta coisa acontecendo, você consegue atender qualquer tipo de pessoa. E também, deixando bem claro, a pessoa não precisa ser espírita, não. A pessoa vai ser muito bem recebida, independente da religião dela, querendo estar lá com a gente, querendo conversar, conhecer, ajudar nas campanhas, poder estar visitando junto com a gente. A gente não tem nenhum tipo de critério de entrada, só o amor, né? A pessoa vindo com amor, a gente vai ser super bem recebida. Ou seja, respondendo a tua pergunta, não tem nenhuma necessidade de conhecimento prévio da doutrina para estar junto com a gente nessa jornada, não. Com certeza. Contando que nós somos conhecidos como o grupo do abraço, né? Então, recebemos todos vocês de braços abertos, viu? Sintam-se abraçados. Estamos em abstinência de abraço, né? Por conta dessa pandemia. Não vemos a hora de voltar para tudo presencial para a gente poder se abraçar. Vai ser um abraço o tempo todo, praticamente. É verdade. Bom, gente, agora a gente vai para a última pergunta desse vídeo, mas eu queria informar vocês que a gente vai parar o vídeo depois dessa pergunta e vai ter uma continuaçãozinha, um spin-off. Então, a gente vai dividir essa entrevista em duas partes. Agora a gente vai para a última pergunta da primeira parte, que é para a tia Gilmara. De novo, eu falei tia. Gente, vocês me desculpem. Mas eu sou tia mesmo, gente. Não, é tia, muito. Gente. Qual o problema? É tia. Esse é o título então, que eu mais gosto, ser tia, pode chamar. A gente quer saber qual a mensagem que o Gresg quer deixar com todo o trabalho, qual a mensagem geral assim, do nosso trabalho. Gente, eu acho que como eu já havia dito, né? Eu acho que o grande lema do Espiritismo que a gente tem que levar como lema para a vida é que fora da caridade não há salvação. E a caridade que a gente quer dizer não é só a caridade material, é a caridade de você estar ali de braços abertos, de ser um ouvido, né, um ombro amigo. Então, eu acho esse abraço que acolhe, eu acho que é isso que a gente prega muito aqui no Gresg, né? Estarmos disponíveis para poder, na verdade, ajudar e ser ajudado, sabe? Porque eu acho que isso que a gente aprende mais, que quando a gente está achando que está ajudando, a gente percebe que, na verdade, caramba, como que eu fui ajudado, né? E a verdade é essa, eu acho que isso que engloba todo o nosso trabalho. Quando a gente curso, quando a gente decide fazer uma palestra, esse é sempre o objetivo, é esclarecer, é trazer esse conhecimento que nos acolhe, que nos dá sustentação nos momentos difíceis, que são inevitáveis nessa vida, né? Então, o que a gente pode fazer? A gente pode estudar, a gente pode entender todas essas coisas que acontecem e nos fortalecer. Eu acho que essa seria a grande mensagem que a gente tenta viver e levar para todo mundo. Que, olha, a gente está junto, não importa, nos momentos felizes, nos momentos tristes, e eles vão passar. E
a gente está aqui, junto sempre. Eu acho que é essa a mensagem. Chega até a dar um quentinho no coração, né? Né? Assim, é verdade. Isso que a gente quer. Mesmo com essa distância, mas que a gente possa ser sempre presente. É isso. Verdade. Gente, eu vou pedir para vocês se despedirem, para a gente parar de gravar e começar um novo, que agora vai ter uma segunda parte muito legal. Então, tá bom. Mandem suas palavras finais para quem só, só quiser ver essa primeira parte, mandem um beijo. Muito obrigada a todos que assistiram. Beijo, muito obrigada. Eu só queria dar uma palavrinha que eu esqueci de duas coisas. Eu falei que era as células de trabalho, eu esqueci de duas muito importantes. É o nosso curso do Memórias dos Suicidas, né, que está acontecendo toda a última terça-feira do mês, com a nossa amiga Serrana. E o curso Reforma Íntima, que está acontecendo toda primeira e terça-feira do mês, com o Marco Antônio Bechara. Então, eu esqueci de falar e não posso deixar de falar isso que é tão importante, né? Desculpa aí. Gente, não, obrigada, que isso? Muito obrigada por essa entrevista, obrigada a vocês dois e obrigada aos meus amigos que fundaram isso comigo, porque a gente está junto e é muito bom ter vocês todos, assim, essa família de amor. Então, um beijo. Beijo, gente. Muito obrigado. Beijo. Obrigada a vocês por essa entrevista. Eu espero que todo mundo possa olhar o nosso site para poder saber com maiores detalhes tudo que o GRESG tem. E se tiverem alguma pergunta, coloca aí que a gente depois responde. Viu? Um beijo grande. Amo vocês. Fiquem beijo, gente. E fiquem ligados que no próximo vídeo vai lançar já, viu? Beijo. Beijo.